gostamos disso, né? Economia com Rita Batista com dicas maravilhosas. Oh. Ó, a gente pode pensar nisso, viu? Tem várias peças que dá pra colocar aí no seu quarto, Rita Batista. Bom, fim do quarto de Rita Batista e eu quero falar com ela, Camila Bonfim, que está no comando do jornal hoje. Notícias do Brasil e do mundo. Oh, meus queridos amigos, agora ter vocês todos juntos assim, nem sempre